Experimente todas as mecânicas e atualizações do Winter Update 2023 jogando sozinho ou com o seu time. Estamos desde 2020 online com mais de 2.000 jogadores. Junte-se a nós agora mesmo e construa a sua jornada. También podremos entrar a una guilda dominante y decirles: hey, qué pedo, puto, somos 12 putos aquí, locos hasta su puta madre con el set de muerte, güey. Ay, no mames, me atrapé, venga. Aquí abajo, venga. Rápido, me muero, güey. Venga, pendejos. Sácalo, güey. Me eché frijoles, güey, Puta madre. Otra vez me atrapié, güey. Vengan. Güey. Me morí, güey. No mames, güey. Pendejo, ¿por qué los dejaste de Levin? Validad cero. Eres un pendejo, señor. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua o bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Venha fazer parte do Happenot Server neste dia 19 de agosto. Um novo conceito de Global Custom na versão mais atualizada do Tibia, com Wheel of Destiny, Sanguine Quest e muito mais. Benefícios exclusivos para VIPs. Temos multiprotocolo garantindo a versão 13.20, OTC e Android. Crie sua conta agora e garanta 3 dias de VIP grátis. Corre. Morí, cabrón, me salieron unos hongos. No, sí, justo salieron los hongos. Me olvidé. All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. Não passei. Oh, meu Deus do céu. Não dá lost não, desgraça. Me fodi. Segura aí. Tá porra nem. Ô, vai tomar trepa aqui, desgraça. Puxa o som aí. Batendo no H, né? Tô botando H, batendo no H, né? Eita, pô, quem morrer sou eu, velho. Morri, velho. Caralho, mano. Bati a food errada, porra. Que merda, hein? Vamos de paz! Ai! Que isso, cara? Eu morri. Meu Deus do céu. Hello. It's me. Efeito sonoro do shield. Efeito sonoro do shield, ó. tem demência? Clipa aí, mano, clipa aí. Oh, 3 bags. Clipa aí isso, mano. Clipa aí isso, mano. Clipa aí isso, mano, que não tem sentido, mano. Não tem como. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mine over everything. Aí, beleza, puxar pó aqui hoje aí, ó. Puta que pariu, mano. Olha o dano desse cara. Porra, Rubini. Esses caras aí, caralho. Não bateu pra porra. Pô, filha da puta. Opa, arruma não, tá gostosinho desse jeito. Não vai lá, Rubini. Pode deixar do jeito que tá. Tem que bater meio pra trapar aqui, ó. Morreu. Ah, solei! Solei! Solado! Holy crap shit, baby! Solado, soleado! Ei, irmão, como é que... Morri. Pô, aqueles cachorros sem brincadeira, mano. Aqueles cachorros não tem condições. O branquinho lá, pô, é um terrorista, pô. Sem brincadeira. Depois eu vou falar pra gente fazer um IRL ali. Que... Pô, ele dá umas patadas na porta de vidro assim, absurda. Pega ele no colo. Ela tá mijando. Meu Deus, o cachorro mijou. Ô, viado. Cachorro mijou. Ô, Vini. Cachorro mijou. Por isso que ele falou pra deixar a porta fechada. Calma aí. Gangster. Bem, depois de amanhã, rapaziada, live do casamento, não percam, 5 da tarde, tá? 6 da tarde. Eles assistem. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, roleta, Gol Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibeblackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.